Atenção, atenção. BL mais A faz blá. BL mais E faz blé. BL mais I faz bli. BL mais O. Será que você sabe? Ah, exatamente, faz bló. BL mais U faz blu. Que legal, né? Agora, ó, presta atenção, faz junto comigo. Nós vamos ver como que fica o som do L se a gente juntar ele com algumas outras consoantes. Vamos lá, ó. CL mais A faz clá. FL mais E faz flê. GL mais I faz gli. Tá prestando atenção? Quero vocês junto comigo, hein? Repetindo. Alegria É com A. e brincadeira. Brincadeira. Tem o B na escolinha.